Pare, mais uma, hein? Quantos Campus Party você já veio? 10. Cadê o microfone? É a 10ª edição minha. Vai passando aí. Quarta. Segunda. Terceira. Oi? Qual Campus Party é essa sua? Esse cara é foda, né, velho? São Paulo, Brasília, Salvador, Patrão. 7 ou 8ª? Você? E você? Matheus, qual é a sua Campus Party? 30. Tá, outra pergunta. O que é Bootstrap pra você? Em 5 segundos. Não, o microfone. Olha, se não com, souber, tudo bem. Eu tô com sangue de dev na veia, então tá. Bootstrap tá me facilitando muito a minha vida. Eu tô na visão de dev. Então, tá. Assim, Bootstrap pra mim, na visão de dev, é um framework de web. Vai passando aí, vai passando. Cara, Bootstrap pra mim é o fofanizador. É aquilo que você usa pra deixar a aplicação mais UX. UX. Não sei responder. Bem simples, assim, pra mim é o cara que faz a parte chata. Peraí. Deixa ele responder. Bootstrap. Bootstrap. Ah. Tipo... Tá, não vale colar, pô. Ah, já... Passa a vez. Vai. Bootstrap é a arte de fazer o melhor que você pode com o recurso que você tem. Então eu peguei no Google ali, são essas duas palavras, né? Eu achava que Bootstrap era tipo estilingue, eu não sei porquê, tipo strap, assim. Mas conta um pouco mais aí pra gente, tipo, a diferença entre uma startup que vai buscar recursos de venture capital e um empreendedor que faz seu Bootstrap. Bom, meu nome é Gabriel Cantarim. Essa é a minha 10ª edição na Campus Party. Quando eu comecei a vir para a Campus Party, basicamente a gente veio para carpir a parte de empreendedorismo que tinha aqui. Na época só tinha startup de presunto e queijo. Não tinham muitos investidores no Brasil. Era bem difícil acessar fundos, né? E eu vim de uma família bem humilde. Então eu comecei no Bootstrap. Basicamente a gente fazia as coisas como dava. E nem sempre a gente tinha os melhores profissionais, nem sempre a gente tinha as melhores linguagens, o melhor computador para poder fazer o que a gente queria. Então, ia fazendo como dava, mas o mais difícil é tirar da inércia. Depois, se está em movimento, é muito mais fácil você manter em movimento, né? E, basicamente, depois de várias startups, uma deu certo, eu consegui fazer a venda dessa que começou no Bootstrap. Quantos anos você tem? Hoje eu tenho 23. 23, quantas startups? 3 grandes. Um fracasso, uma venda e uma que está bombando agora. Beleza, a gente vai contar mais tarde, então. Bom, assim, tipo, no caso, você tem quantos anos, Romão? Tá desligado? Peraí, desligar. É 25. E aí, esse moleque aqui também é doido, ele inventou essa luva maluca aqui que ele vai contar daqui a pouco. Eu falo, mano, se ele estivesse dentro de uma empresa, os caras iam... Quanto custa uma luva dessa? Varia bastante, na verdade não tem... tanta opção no mercado, mas assim, a mais barata que tem tá em faixa de $1,500. Tá. E aí, tipo, quando você tá dentro de uma empresa, você pensa, pô, e aí, chefe, eu quero construir isso aqui, quero fazer esse projeto, acho que pode ser bom pra nossa empresa no futuro. Ele fala, então, vai demandar muito recurso, a gente não tem tempo, a gente não tem não sei o que, não sei o que lá. E aí, em paralelo, você tem essa molecada aqui, eu tô dentro também, assim, do moleque também, né? Que pega a parada, lê o manual na internet e faz. Então, de um lado tem as empresas seguindo o modelo tradicional e até a gente na nossa vida pessoal, tipo, como você viu, de todos, um só sabia que era Bootstrap e todo mundo é empreendedor. Então, assim, eu dou uma viajada quando eu falo, mas é porque é pra dar umas coisas assim, tipo, a Joy tava falando pra mim, eu falei, ô Joy, quanto você ganha de salário? Aí eu falei assim antes, né, pra ela ficar mais à vontade, eu falei, eu ganho 1.500, pago... R$1.000 de condomínio e aluguel, sobra 500, mas eu alugo uma bicicleta de 200 e pouco, sobra pouquinho, então. Ela fala, como você faz pra sobreviver? Eu ganho 5 e tá difícil. Só que assim, eu já passei pela fase de ganhar 5 e tava difícil. Por quê? Quando eu ganhava mais, meu custo de vida aumentava. Era bem mais difícil. E aí eu não conseguia ter tempo de estudar. Eu ficava dentro, mergulhado no trabalho, e eu não conseguia saber as palavras básicas, as palavras-chave, para eu conseguir empreender com tranquilidade. Poder estar aqui 5 dias na Campus Party sem estar me preocupando em responder e-mail de trabalho, sem estar me preocupando com entrega.
Então são vários pontos assim, que a gente vai permear. Esse aqui é um GIF do João. Se a gente estava trocando uma ideia que ele... A gente está falando muito de tipo, negócio, modelos de negócio disruptivo. E aí ele veio num ponto, né? Que apesar de serem disruptivos os modelos de negócio, eles se tornaram um padrão, um commodity, um status quo. Quer tentar detalhar um pouco mais esse assunto rápido? Hoje em dia você vê várias ferramentas como Canva, Design Think, Agile e tudo mais. O que acontece hoje é para você pergunta assim, cara, eu tenho uma ideia genial, o que eu faço? Ah, monta um Canva, vai para o Design Think. Então o que acontece hoje, você está acabando engessando suas ideias inovadoras dentro de modelos padrões. Então o que acontece hoje, você não consegue até mesmo conseguir pensar fora daquele quadradinho do post-it, da folha da folha 4, bonitinho. Então o que acontece hoje, mesmo com toda a era digital, a era maker, a era de revolução industrial, você ainda tem modelos, você ainda tem processos que ainda está engessando seus modelos de negócio. Então uma dica para a galera que quiser começar, o dia que alguém chegar para você e falar assim, nossa, eu tenho uma ideia, mas não sei como fazer, e ela falar para você fazer um design think, eu acho melhor você rever seus conceitos, porque daqui a alguns tempos já vai morrer e guarda a culpa, ninguém sabe. É a evolução do mundo. Boa, boa. Qual que é o próximo slide aqui? Deixa eu ver. Bom, esse aqui é um dado interessante, que, assim, a gente deu uma palestra em Minas Gerais, que a gente entrou nesse assunto bem mais a fundo sobre modelos de negócio disruptivo. A gente tinha mais tempo. A gente não tinha tantos colaboradores no palco, então deu pra se aprofundar. E aí que no final eu vou dar um link e a gente tá esperando a Campus Party mandar e vocês podem ver todos os detalhes e tal para se aprofundar mesmo no assunto e não ficar tão superficial. Mas basicamente, na Fortune 500, 52% das empresas que estavam na Fortune 500 não existem mais. Elas desapareceram. O dado deles é que nessa época as empresas duravam 75 anos de vida, né? Então você fala, pô, vou fazer uma empresa, vai dar para ficar para a segunda geração, talvez para a terceira. Hoje, esse dado mudou para 15 anos. Então, se você tem uma empresa que ela já passou de 15 anos, talvez ela já esteja vencida. Então, quando a gente pega, por exemplo, o case da 3M, por exemplo, que é uma empresa que existe aí já há mais de um século, o que os caras fazem? Eles mudam o modelo de negócio completamente. Eles mudam por completo o produto que eles estão vendendo. Se eles começaram fazendo mineração, depois eles começaram a fazer, sei lá, um copo de plástico e agora eles fazem, sei lá, uma fita crepe. Eles não têm apego ao que eles fazem. Eles têm apego ao quê? Ao dinheiro, às pessoas, aos processos. Então, é muito mais de você estar num ecossistema de empreendedorismo do que você estar num ecossistema de, tipo, por exemplo, eu trabalho com moda, eu vou ficar fazendo roupa pro resto da minha vida. Começa a ficar entediante. Depois de 5 anos, minha vida já é chata, porque eu já sei todos os processos, eu já não aprendo mais nada novo. Aí tem um livro que chama The Deep, que ele fala exatamente isso. Cara, se você não tá aprendendo nada, sai desse trampo, porque já não tem mais sentido. E aí entra o lance da startup, não é? Que a gente... uma startup é praticamente feita para ser vendida, né? Tem alguma outra intenção além disso? É muito difícil ter um empreendedor que quer ficar dentro da startup porque ama e quer morrer lá dentro e o neto. Hoje a gente tem muitas startups que são empresas gigantescas. Por exemplo, a Google. A Google se considera uma startup. O About Us da Google lá está escrito. Nós somos e sempre seremos uma startup. Facebook é a mesma coisa. E eu não acho que alguém poderia comprar elas, no caso, mas quantas Googles e quantos Facebooks a gente tem, né? É um ou dois cases. Tá. Mas, em geral, hoje, no Brasil, a única saída que a gente tem é a venda. Eu não vejo outro caminho. Boa. Mas, no Brasil, o ecossistema de startup está como? Tem gente botando grana? Você está por dentro disso? Quanto de grana tem rolado? Eu morei muito tempo no Vale do Silício e o pessoal sempre compara muito. Ah, mas lá é mais fácil. A verdade, eu acho lá bem mais difícil do que aqui para empreender. Porque lá, literalmente, já tem tudo. Então, você precisa criar algo de verdade inovador. Tudo que é de commodity, alguém já fez. Alguém já testou. Alguém já tentou aplicar ou já está funcionando. Agora, aqui no Brasil, a gente tem muita oportunidade de problema. Consequentemente, tem muita gente de fora olhando para poder resolver o problema que está aqui dentro. E eles estão trazendo dinheiro de fora, que está super valorizado agora, por conta do dólar, para cá, né? Então, literalmente, agora está vindo dinheiro de fundos de fora. A Bossa Nova, o João Kepler, por sinal, trouxeram uma bolada para cá agora, esses tempos. Então, o dinheiro vem vindo aos poucos. A gente está se destacando na América do Sul, em geral, maior. Mas é um começo. Mas, pelo que eu entendi, então,
as empresas que tem aqui, elas não estão focadas em resolver um problema, estão focadas em reproduzir alguma coisa que tem lá fora. E as empresas que vêm de fora vêm para resolver um problema que está abandonado. A vida da startup, a startup que dá dinheiro, que não fracassa de cara, a startup resolve um problema. E tem que ser um problema real, porque muitas vezes o seu problema é muito vaidade, não é um problema de verdade. E basicamente já existe solução para tudo. Então, alguém em algum lugar já fez o que você está pensando. E se alguém já fez, tem por que você repensar algo. É mais fácil você copiar. E copiar não é errado. Quem pode cria, quem não pode copia. E é uma garantia que o modelo está validado, por sinal. Quando o investidor ou qualquer um vem te pergunta, como você sabe que isso vai funcionar? Eu sei porque na China alguém fez desse jeito, alguém fez assado, fez de outra forma, e funcionou assim, assim, assim. Então é estudar o mercado para economizar tempo, né? Você pode chegar no mesmo resultado depois sem estudar, mas... estudar vai ser mais rápido. Legal. É, então basicamente o lance de startups é você identificar uma falha. E assim, no meu caso, o que, que eu faço? Eu tenho uma listinha no Trello com uma tonelada de falha. Sei lá, tô tomando banho, porra, esse negócio aqui tá me incomodando. Aí vou lá no meu Trello e anoto. Só que assim, eu trabalho no mercado têxtil. Então eu tento não desviar as minhas ideias. Tipo, por mais que a ideia seja legal, pode ser muito interessante, eu tenho que respeitar o meu background, porque... quando eu chego para um investidor e falo, ah, criei uma solução que resolve o problema de lavar a roupa. O cara fala, mas qual o seu background? Entende? Quem me garante que você vai ir a fundo nessa solução? Aí eu falo, não, sim, eu trabalhava no texto. Agora, se eu vier com uma solução de uma privada nova, vai ser muito mais difícil eu trazer uma garantia para ele. E uma coisa que eles falam muito lá no Vale do Silício é, o empreendedor é mais valioso do que a ideia. Porque o que acontece? Uma ideia... no meio do caminho, você pode estar desenvolvendo ela, pode estar dando certo, mas você percebe que ela cai por água abaixo, porque veio alguma lei, veio alguma outra empresa e te derruba. Enfim, acontece milhões de imprevistos. E aí, a única coisa que você tem é o empreendedor ali atrás, apaixonado e respeitando a grana que o investidor pôs nele. Ele fala, não, cara, eu não vou fechar essa startup, eu vou arrumar uma outra solução. Pode ser qualquer outro problema que a gente passou no meio desse caminho. E aí... com a startup você começa a identificar e a atuar. Você pode começar a atuar num problema, mas também deixar os outros abertos. Então você vai atuando nesse, começa a olhar para outro problema e tal, e vai deixando. E o lance interessante é você expor o problema. Vocês concordam com isso? Porque na sociedade assim que tipo, eu nasci, era muito assim, tipo, eu identifiquei o problema, mas eu não posso compartilhar com ninguém, eu vou patentear, e depois que eu patentear, daí eu compartilho com a galera, só que aí depois que minha patente sai, por exemplo... essa semana eu descobri que a patente do celular de flip ainda não foi expedida no Brasil. Então a empresa que criou ele ainda não pode fabricar esse produto. Então imaginem só, se eu faço uma startup, patenteio a parada e fico esperando. Então assim, o grande lance é você botar no mercado, prototipar e não ficar com medo da galera copiar ou da galera fazer outras coisas. Você tem que meter pau. E aí nisso o que acontece? Você tem muito prejuízo. O tempo todo você tem prejuízo. Só que quando você está num time pequeno, quando você tem uma cabeça de lean startup, de se adaptar, de ser rápido, de ser ágil, você entende o prejuízo como um investimento, como uma escadinha. Você pode quebrar a sua startup, mas você olha para trás e fala, cara, eu aprendi coisa para caramba nisso. Então, é uma escadinha para o próximo passo. E aí, começando pelas crianças, eu vim trazer um pouco dessa galera, porque assim, a gente tem uma comunidade aqui que é o Transparência, eu vou falar daqui a pouco. E a gente junta um pouco todo mundo que envolve um pouco de texto, tecnologia, empreendedorismo, mas tem a cabeça toda aberta. Então, tem um microfone aí pro Teteus. O Teteus eu conheci, ele aqui na Campus Party. Quantos anos você tem, rapaz? 11 anos. Eu me lembro que eu conheci você com 11 mesmo. Primeira Campus Party, você tava com quantos? Foi mais pertinho. Mais pertinho. Sim, a primeira Campus Party que eu fui, você tá perguntando? Com quantos anos você tinha? 11 mesmo. 11 mesmo? 11 mesmo, cara. Foi essa sua segunda Campus Party? Você falou que era 30? Cara, é a minha quinta Campus Party. Tá, sua quinta Campus Party. É. E a primeira vez que você veio, você já veio pra palestrar? Já. Já, e como que eles te acharam? Acredito que no começo ali, na verdade, foi bem. Na verdade, eu me senti que foi bem, muito bem. Não parecia que não teve nenhum preconceito como... Não, como que eles te acharam na internet? Tipo, você se inscreveu? Ou eles te acharam no YouTube? Você sabe? Você lembra dessa história? Eu não me inscrevi, eles me chamaram, mas... Tá. Aí eu vou passar a mínima... Você já tinha seu canal no YouTube? Já. Já tinha? Tinha quantos inscritos? 30, 50? Ah, eu tinha, tipo...
Os 300. Os 300, tá. Então, assim, um moleque de 11 anos, ele sabe que ele tem que compartilhar o conhecimento dele na internet para outras crianças e outros adultos. Eu mesmo já usei as aulas que ele tem no canal dele no YouTube para eu aprender a programar Scratch quando eu tava fazendo um joguinho para apresentar na faculdade. E aí eu fiz o quê? Dei um donate lá, tinha um linkzinho pro donate, dei um donate de 10 reais. Só que não é nisso que ele monetiza. Não é a parada diretamente que você faz. São as coisas indiretas. É como se fosse um fungo, assim, aqueles esporos que o fungo solta, sabe? Ele se espalha. E é esse se espalhar que a gente não consegue controlar, que é onde dá grana. Então, o que aconteceu? Começou a dar palestra, de graça, Campus Party, né? Só de zoeira. É, na verdade, tipo, foi bem grátis mesmo, foi. Normal, na verdade, a gente meio que... Foi tudo grátis, foi, tipo, tudo voluntário. E aí, nas outras Campus Party, a gente começou a meio que pagar pra ir de avião. Ah, pra não ficar indo de ônibus e tal, é isso? É, tipo, não dava, basicamente, quase não dá pra ir de ônibus daqui pra Brasília, né, cara? É. É complicado. Pra Pato Branco é treta. Aí é piorou, cara. Então, e aí o que aconteceu? Aí ele me contou hoje que é aquela aceleradora oxigênio. Quem conhece aqui? Aceleradora oxigênio. Dá pra ver como é que o sistema de startup aqui tá forte, né? A aceleradora oxigênio é a aceleradora da Porto Seguro. E aí, viu lá os vídeos dele compartilhando e tal, e falou, bom, eu queria que esse rapazinho aqui desse um treinamento aqui pro meu time de funcionários. Uhum. Foi, é que eles encontraram uma ferramenta, que conseguem automatizar o trabalho, independente do que seja que for. A UIPF, acho mais ou menos assim o nome. E eles encontraram eu depois. Eles acharam interessante eu aprender, porque eu nem sabia dessa ferramenta. Depois de eu aprender, eu ia ensinar para a equipe deles, ia dar uma palestra, uma oficina, e eu ia estudar. Não, mas peraí, você tá contando a versão resumida, ele tá sendo muito, muito tímido. Na verdade, foi o seguinte, ele chegou, os caras querem me contratar, e me pagaram... Que eu tô me oferecendo X dinheiros de umas pra conseguir, pra dar uma palestra pros caras. Só que ele falou, ele foi sincero, ele chegou assim, cara, eu não conheço nada desse aplicativo. Assim, ele nem sabe o nome direito. Como que chama? UIP. Como escreve? UIPATH. Boa, vou pesquisar depois. Obrigada. UI tá aí, tipo. Tá. Então, aí ele chegou pro cara e falou assim. Desculpa, eu não conheço esse software, eu não vou poder ensinar eles. Mas eu te proponho uma coisa. Que tal você me pagar para eu estudar? E aí, eu estudando, eu ensino eles. E aí, entende tipo, a mentalidade empreendedora que tá vindo da nova geração? É uma sacadinha muito simples. Não é aquela coisa do tipo, parecer e aí para ter algo. Primeiro a gente assume quem a gente é e a gente não mostra, a gente não transparece nada mais. A gente é simplesmente... transparente, todas as nossas falhas, todas as nossas incapacidades, a gente transparece para as pessoas. E a gente tem aula com o Teteus de 11 anos. É. Parabéns, Teteus. Valeu. Muito bem. Vamos lá, vamos que é o próximo aqui, o próximo depoimento. Ah, esse aqui é o Romão. Cadê o microfone, Romão? Romão. É um laser aqui. Oi. Bom. Saitama 2. 25, né? Isso. Completei agora em dezembro. Qualquer um ia falar, mano, me dá dinheiro que eu chego em casa e aí eu paro meu trabalho e vou fazer. Mas não. Ele, além de ter feito um Charizard de crochê. Que levou quanto tempo? 2 meses. Ele fez Charizard. Aí ele vem fazer a luva. É. Isso é o bootstrapping. E aí, o lance é, ele fez essa luva, que ele vai explicar daqui a pouco como é que é. E... o que acontece é, ele vai pegar essa luva e vai compartilhar na internet. Olha, gente, eu fiz essa parada. Ela funciona assim, ela é montada assim. Aí você fala, mas você é doido? Você fez o bagulho, você levou 3 meses, você teve um custo de vida. E aí você vai simplesmente dar? É, eu vou dar. Por quê? Daí outra pessoa vai ver, vai fazer melhor do que eu. Fazendo melhor do que eu sou a referência da pessoa, eu sou a fonte. A pessoa vai vir trocar ideia comigo. E aí, meu nome vai esporos pelo ar. Bom, gente, boa tarde. Meu nome é Matheus, mas todo mundo me chama de Romão, pelo sobrenome. Xará. Xará. Na verdade, assim, eu estava desenvolvendo um projeto, eu já vinha de 2 startups que foram desenvolvidas, mas chegaram ao seu fim. Pode falar que não deu certo. Não deu certo, basicamente.
totalmente diferente, mas eu sempre fui apaixonado pela área de saúde. E eu estava finalizando o meu curso, eu precisava entregar meu TCC, que praticamente estava pronto, que era um dos projetos que eu tinha. Eu falei, cara, isso aqui não vai me levar para lugar nenhum. Então eu falei, não, vou correr atrás do que eu quero. E comecei a pesquisar sobre projetos na área de fisioterapia, que eu tenho bastante afinidade e tenho alguns parentes na área até. E daí eu entrei no fórum da Raspberry Pi, que é a plataforma que eu estou utilizando aqui dentro dessa caixinha, e comecei a trocar ideia com o pessoal que estava lá, como é que conecta o sensor na plaquinha. As perguntas mais idiotas do mundo. Muito idiota. E os, tipo, os caras assim, não te mandavam, mano, olha esse link aqui. Não, teve um cara que falou, olha o datasheet do sensor, eu já tinha lido o datasheet. Daí, tipo, só que era, meio que a informação estava mal estruturada. Daí ele foi, tirou a dúvida e tal. Era um cara que já trabalhava há mais de 10 anos. Quanto que ele te cobrou por isso? É de graça, né? E o que, que ele ganhou com isso? Um obrigado meu bem ruinzinho em inglês. E assim, o diálogo foi crescendo e outras pessoas foram me ajudando também e eu ajudei outras pessoas. E aí, tudo que eu fazia eu publicava também no próprio fórum da RASP. O código, quando eu terminei, eu publiquei no Git. E as coisas assim acabam se encaixando. É engraçado como o fluxo te ajuda, te leva para frente. E em 3 meses eu consegui fazer o projeto do nada, eu peguei a Lycra, costurei, ficou bem mais ou menos. Mas assim, o que deu para fazer é mostrar que era possível utilizar sensores de baixo custo numa aplicação para a área de saúde, que geralmente é super cara, né? Todo mundo monetiza muito essa área. E mostrar que ainda tem o potencial de ser mais barato ainda e ser mais acessível. E é isso que me motivou principalmente. Boa, e agora conta pra gente o que é a luva, né? Bom, basicamente é o seguinte, minha namorada ela é fisioterapeuta e ela trabalha com a reabilitação da mão. E aí a gente estava trocando uma ideia sobre os instrumentos que existem na fisioterapia para ajudar esse pessoal a trabalhar, né? E assim, existe um instrumento chamado goniômetro, que é como se fosse um transferidor para medir a angulação das articulações. Eu falei, cara, transferidor, uma coisa manual... o médico, o fisioterapeuta vai em cada uma das 16 articulações, coloca o transferidor lá, olha direitinho qual o ângulo, escreve no papel, aí passa para outro. Isso demora mais ou menos 1 hora na sessão para fazer. Tanto que muito fisioterapeuta não faz, bate o olho lá e vê, não, é tanto. Isso ajuda no andamento do tratamento, se precisa ajustar a intensidade, mudar o tipo de exercício. Então eu falei, não, dá para fazer isso com um sensorzinho de acelerômetro. E eu comecei a pesquisar a física por trás, como é que isso podia ser adaptado. E assim, nada mais é do que trigonometria. Basicamente, eu consigo com o sensor pegar de forma dinâmica todas as articulações da mão em tempo real. Daí eu coloquei na RASP, que é um SBC, que é um computadorzinho numa plaquinha, né? Você tem um desse tamanhozinho mais ou menos. E deu uma hackeada para transformar no roteador. Aí você conecta no celular pelo Wi-Fi e você vê lá em 3D a mão mexendo quando o paciente faz o exercício. Aí o cara, o fisioterapeuta, pode dar um pause, ver quais são os ângulos de cada articulação. E aí dá para plotar gráfico, dá para prever, tentar colocar inteligência artificial, essas coisas. Romão, o que é trigonometria? O que é trigonometria? Cara, é um assunto muito chato que você vai passar na 7ª série. Basicamente, seno e cosseno. Você estuda o triângulo e você vai ver o que é a relação entre cada um dos lados do triângulo, seus ângulos e tal. Mas é bem simples, assim, a fórmula. Não é nada muito rocket science, né? Nada muito complicado. Boa, obrigado. Vamos ver quem é o próximo aqui. Ó. Esse daqui é o Evandro. A gente estava discutindo, assim, tipo, de motorzinho de celular, sabe? Tem VibraCal em todo celular e sobrando a rodo. E aí o Evandro... Tem alguém que trabalha com massagem na sua família? Eu tenho uma... Boa tarde, pessoal. Meu nome é Evandro. O Evandro tem uma filha também? Quantos ela tem? O pessoal me conhece como o pai da Manuela, ó. Vocês entrarem paidamanuela.com.br... Eu virei a referência. Antes era Evandro, agora eu sou o pai da Manuela. A minha filha, há 2 anos atrás, eu levei ela para participar de um hackathon para desenvolver um brinquedo social. Inclusive, foi o Gabriel que idealizou. E aí, era um hackathon de adulto. E aí, eu levei ela só para me acompanhar, porque eu já tinha ido em outros.
E ela acabou dando uma ideia e a Interação. Ideia dela ganhou. E aí ela foi convidada Interação. Depois para vir palestrar na Campus Party. E aí ela veio com dois temas. Como eu comecei a empreender com 6 anos e como eu ganhei meu primeiro hackathon. Então a minha ideia era tentar transferir um pouco do que é comunidade, do que é maker, de empreendedorismo para ela. E aí ela, enfim, ela vai estar aí. Inclusive eu já vou aproveitar, dia 2/2, às 10h30, a gente vai estar fazendo uma palestra nesse palco em frente aos drones, na área open. E vai estar ela e a bisavó dela, de 87 anos. O que aconteceu? Eu tinha participado de um hackathon de uma empresa de moda. E aí acabei vindo depois para a Campus e apresentei a solução que eu tinha feito nesse hackathon. E aí eu fui convidado para uma feira de moda. E eu não trabalho com moda. Minha área é tecnologia. Eu tenho uma empresa que produz software para pequenos empresários. E aí, pô, eu vou para uma empresa de moda, o que eu vou fazer? Aí minha cunhada trabalha com shiatsu, com massagem. E aí eu falei, pô, o que você acha que é legal, assim, seria interessante? Ela falou, eu gostaria muito de ter uma camiseta que fizesse massagem. Que é essa camiseta aqui, ó. Segura o microfone para você. Mostra aí do avesso. Ela tem uns sensores aqui. A ideia era via aplicativo. Você... Mostra aqui para eles. Mostra aqui. Vem andando. Aí, aqui, eu sou o teste, vai. Não, deixa eles verem. Pode me não, deixa eu mostrar. Ah, mas deixa a galera ver de perto ali. Vai falando aí. A ideia era prototipar alguma coisa para mostrar nessa feira. Daria para ter usado uma linha condutiva. E aí a ideia era, via aplicativo, você ter uma roupa que você veste no dia a dia e aí em algum momento do dia você está cansado lá trabalhando, você fala, eu vou fazer massagem em mim agora. E aí ele aciona esses pontos aqui, na verdade seriam vários, e aí você, via aplicativo, você aciona quanto você quer de massagem, qual a intensidade, qual o ponto que você está sentindo dor, e aí ele vai fazer massagem dentro de você. Posso então, fazer uma proposta? A gente vai dar um curso de wearables, de moda e tecnologia, no Sesc Pompeia. Você topa compartilhar open source? Com certeza. Então, beleza. E a ideia disso daqui foi simples. Assim, eu queria apresentar alguma coisa de baixo custo. Queria mostrar que para você criar alguma coisa para prototipar, às vezes as pessoas acham que eu tenho uma ideia, eu vou prototipar e eu preciso de muito dinheiro. Não, gente. Às vezes para prototipar alguma coisa, principalmente para apresentar, dá para se fazer alguma coisa com um custo muito baixo, se apresentar isso para um investidor, para ele ter uma ideia, porque às vezes também apresentar isso num PowerPoint é complicado, então você já leva um produto que não é o produto fim, mas ele também não é uma folha de como papel, que se chama não é isso? Um PowerPoint. MVP, Minimum Viable Product. A gente faz, é uma validação, é um teste, um protótipo para ver se é viável. Aí o próximo passo que ele tem que fazer agora é chamar um cara que nem é um designer e falar, e aí, designer, então, agora eu tô precisando fazer esse negócio funcionar. Porque ele falou, eu coloquei numa regata. Aí eu falei, mas como que o motor vai dar pressão no seu corpo se ele tá numa regata e a regata nem tá tanto em contato com o teu corpo, né? Aí que vem a experiência de uma pessoa da área que fala, pô, você tem que usar uma camiseta de lycra bem justa, daquelas de compressão, que daí vai funcionar. Então faz toda a lógica. E aí o lance do rolê do mundo open source e de você pensar o empreendedorismo de um novo jeito, é o seguinte, ele prototipou uma parada que está dentro do escopo dele, mas quando sai do escopo dele, ele não tem que falar, não, eu sou designer, eu vou lá pesquisar, vou fazer o bagulho e vai dar certo. Não, ele simplesmente fala, cara, não sei fazer. Alguém aí, levanta a mão. E aí foi assim que a gente se achou, né? Nesse projeto. A gente se conheceu, inclusive, no Hackathon. E aí, olha como é engraçado, o Renan, ele mora no mesmo bairro que eu. Não pode mostrar. Então, a gente mora no mesmo bairro, mas a gente nunca se encontrou no bairro. A gente foi se encontrar num hackathon para discutir um problema que a gente poderia ter encontrado ali. E, às vezes, você, no próprio bairro, no lugar que você mora, tem pessoas que podem te ajudar a desenvolver o seu protótipo e que você não sabe. Então, eu frequento muito o Campus Party, vou em muito evento, justamente para ver outras pessoas que podem me ajudar. A minha área é tecnologia, a minha área não é moda. Eu não sou estilista e não quero ser. Ele é especialista de moda. É muito mais fácil eu juntar, dar a mão para ele e falar assim, vamos prototipar isso junto e vamos ganhar junto. Até porque eu sou estilista que a gente tem que dar a mão.
Mas, e vamos repartir do que eu tentar fazer isso junto. Não, mas o lance é esse. Por exemplo, eu sou estilista, eu entro na área de tecnologia, entro. Eu sei programar? Não. Você tenta? Tenta. O Yuri tá ali envergonhadinho ali, ó. Foi meu professor no Fab Lab Livre ali, ó. Um ano ficou me ensinando, eu não consegui aprender a programar, mas entendendo a lógica. E agora a gente vai trazer o... Quanto você tem mesmo? 23. Caralho, mano. 23 anos já, bolsa no Vale do Silício. E aí lançou essa parada na Campus Party do ano passado e já vendeu a startup. Eu fiquei de cara. Eu encontrei ele aqui, assim, tipo, Campus B. A galera fala Campus B porque é tomar cerveja lá fora. E aí encontrei ele lá. Bom, esse Mira projeto é uma prova que do que eu falei antes, né? Que basicamente a gente pode copiar uma ideia e adaptar para uma outra realidade. Alguns de vocês devem conhecer o Kickstarter, que é uma vaquinha online para financiar algum projeto, seja ele de tecnologia, seja ele de qualquer coisa. Então, hoje você tem uma ideia de um projeto legal, porém você não tem dinheiro para fazer ele, porém é uma coisa legal, que vai ajudar as pessoas. E você escreve isso naquele site e as pessoas começam a apoiar. Cada um dá R$50, R$100 e uma hora você consegue levantar o dinheiro que você precisa para fazer seu projeto funcionar. Essa ideia já existe, já funciona. Tem vários projetos que são financiados através dessa plataforma. E eu estava estudando nos Estados Unidos, eu era o único sem condições da sala, eu namorava e estava longe da minha namorada, e comecei a pensar numa forma... Peraí, sem condições é o quê? Bolsa de estudo? Eu estava com bolsa de estudos, porém na minha sala de aula só tinha milionários. E literalmente eu comecei a procurar uma forma que eu conseguisse, depois de uma aula, ganhar dinheiro com mulher. A ideia era criar um modelo de negócio onde eu conseguisse ganhar dinheiro com mulher. Mas por que a galera te perguntou, como é que você chegou a ganhar dinheiro com mulher? A gente estava numa filosofia na aula sobre o que, que a gente ama. Então, nós estávamos procurando por o que é a sua razão de existir. E eu lá, sem dinheiro, falei, eu amo dinheiro, cara, eu quero dinheiro. E ele falou, não, você não pode amar dinheiro, dinheiro é consequência de outra coisa. Eu falei, cara, eu amo mulher. E dessa brincadeira... E estava com saudade da namorada também. Exatamente. E dessa brincadeira surgiu a ideia de talvez ganhar dinheiro com mulher. E eu simplesmente adaptei o modelo do Kickstarter de financiar um projeto para financiar um ensaio sensual. Por quê? Hoje a Playboy, ela, as revistas adultas em geral, ela assume um risco muito grande de lançar uma modelo e simplesmente não vender revista. Eu falei, por que não a gente fazer um rachadão todo mundo? Se der o dinheiro, ela posa. Se não der o dinheiro, devolve o dinheiro para todo mundo. E dessa brincadeira, dessa aula de o que você ama, eu simplesmente adaptei um modelo de negócio e o negócio começou a funcionar. E olha só a coincidência, vocês devem ter ouvido isso várias vezes hoje na palestra. E foi acontecendo. Mas tudo parte de você tirar da inércia. Você começar de algum jeito, de uma brincadeira, mas você tem que começar. Enquanto está só aqui, nada funciona. Mas quando você começa, acontece... Você saía contando essa ideia para várias pessoas, seu guardou na gaveta, como é que foi isso? Esse projeto começou na zoeira, né? Então, literalmente, o pessoal começou a falar, ó, o garoto das nude. E... essa foi a parte mais difícil, né? Começou da brincadeira e quando eu comprei o domínio foi super engraçado. Comprei o nome nudestarter.com e falei, ah, isso é mentira que você vai fazer isso. Eu falei, eu vou fazer, hein? E daí eu ia fazendo só na brincadeira, só pra botando pilha na galera. E a hora que eu vi o projeto tava pronto, eu tava com duas, três modelos. E dessa brincadeira eu consegui uma matéria aqui na Campus Party que a gente saiu do 3 pro 700 em 10 dias. E literalmente o negócio daí não parou 700 mais. 700 o quê? Acessos? 700 modelos. 700 modelos. Em mais ou menos 10 dias. Caraca. Chovendo pessoa, hein? Validou o mercado. Validou o mercado. E aí? E basicamente, eu... só que tem um problema muito grande. Trabalhar com conteúdo adulto, sair da pressão de você ter três modelos no seu site tirando a roupa, que já tinha gente apontando pra você, falando que você vai pro inferno. Ou grupos de feministas, grupos LGBT. Apesar da gente não ter nenhuma bandeira, a gente não pregar a prostituição, a gente simplesmente tá ajudando o pessoal que quer financiar um ensaio, os grupos atacavam muito. E do 3 para 700, basicamente 200% aumentou a pressão. E é difícil lidar com isso. No começo é até divertido, você ignora, mas cansa. E eu acho que a hora de dizer tchau para um projeto é quando você não se sente bem consigo mesmo. Quanto tempo você trabalhava nesse projeto, assim, diariamente? No começo, na zoeira, era quando dava tempo, mas depois virou coisa séria e eu passei a ficar full time dedicado nisso. Tá. Mas da ideia até a venda foi um ano e 6 meses. Uma coisa interessante que ele fez é que ele fez duas vendas numa startup só. Numa, ele vendeu para uma revista brasileira
de conteúdo adulto que a gente sabe qual é, porque só tem duas, né? É, ou uma, não sei. É, e aí, a outra, ele vendeu pra quem? Pro cara que ele copiou o nome no finalzinho ali, ó. Ele vendeu pro próprio Kickstarter a parada. Eu vendi o domínio, o nome Nudestarter pro Kickstarter. Talvez pra eles matarem a marca, talvez só pra possuírem o domínio. Mas não isso sabe. Foi super recente. Boa, boa, valeu. Obrigado pela... Mais uma pergunta pro Cantani. Como é que é você ter a ideia, botar pra fazer e no final você ter que abrir mão e falar assim, eu acho que chegou a hora de dizer adeus? Esse é justamente a parte de se sentir bem consigo mesmo, né? Não é porque um projeto está indo super bem que você tem que continuar nele. Às vezes tem hora de você dizer tchau. E às vezes não é porque você acredita super no projeto que é a hora de você dizer tchau. Então é muito aquela relação de o que você está sentindo na hora. Será que vale a pena você continuar nisso? Você realmente ama ao ponto de aceitar tudo que acontece? Porque não vai ser fácil. Seu projeto não vai funcionar de primeira. Hoje, não temos tempo para exemplos, mas 90% aí das empresas que vocês conhecem hoje, elas começaram fazendo uma coisa completamente diferente. E no meio do caminho eles descobriram que dava para ganhar dinheiro com outra coisa, mas eles começaram fazendo alguma coisa. Então é muito bom ter começo, meio e fim na vida. Hoje em dia é muito raro. Mas já tem outro começo agora. Sim, é um recomeço atrás do outro. É, todo final é o começo de um novo começo, né? O Cantarim tá expondo a startup dele lá atrás, né? Que parte da... Chama a primeira mesa, eu tô no Makers aqui hoje até as 8 da noite só. Então, mais um tá. Pouquinho de tempo só. Amanhã não tá? Tá, então. Amanhã ele tá com a gente. Tá. Essa aqui é a Joy, ela era só pra zoar mesmo, ela que é uma amiga nossa, assim, aí ela não fala, né? Tipo, você tá vendo? Ela, tipo... Ela tá toda... É, e assim, a Joy vai ficando solta, mas assim, basicamente a Joy é uma pessoa normal, ela faz consultoria pra outras empresas. E aí eu pesquisei o nome dela no Google e não achei nada. Eu falei, Joy, como é que você quer conseguir mais trampo se não acha nada? Ah, não, porque eu sou consultora. Pega, dá o microfone aí pra ela, não vou ficar falando por ela, não. É. Explica, se defende aí. Se defende aí. Por que seu nome não tá no Google? Porque eu presto consultoria para empresas e as empresas utilizando as minhas ideias. E mais ou menos isso, eu trabalho com, trabalho com pesquisa de novos materiais, novas tecnologias desde 2005. E é isso, eu descubro pessoas para as outras pessoas ganharem dinheiro, mais ou menos isso. Tá, e aí... acumula, aí eu falei para o Renan, acumula serviço, porque tem muitas pessoas indo atrás, só que eu não tenho tempo para fazer os trabalhos, e fica tudo acumulado. O que ela tá querendo dizer pra gente é que ela tá cheia de trampo para pegar, mas ela não tem braço, ela precisa de mais pessoas para pegar. Então, você que tá sem emprego, que eu já tô sabendo... Ah, ela? É. Ela... precisando. Então, assim, galera, chega nela. Mas, assim, o lance é, como é que a empresa sabe que ela faz um trampo efetivo? Cara, se ela não contar para ninguém, se ela não colocar no LinkedIn a parada que ela fez, se ela não escrever uma matéria no Google, se ninguém falar dela, desculpa, ela vai ficar dependendo eternamente da indicação, do boca a boca. E hoje a gente tem a independência, você tem o acesso, você tem o Google lá, a pessoa por Joy Pires, caralho, olha o que ela fez, chama essa mina. É assim que funciona. Então, ó, aqui é um puxão de orelha mesmo pra Joy, por isso que eu trouxe ela aqui. E eu pedi pra ele me dar conselho. Bom, eu acho que não, assim, muitas pessoas me pedem cartão de visita. Eu falo que é o seguinte, cara, as pessoas não te conhecem pelo cartão de visita bonitinho, pelo LinkedIn bonitão. Você fazer um cartão de visita bonitinho, você vai pegar uma gráfica boa e faz. Se você quiser contratar um LinkedIn... Com o BOPP. Isso aí. Verniz localizado. Isso aí. Se você quiser contratar fizer um LinkedIn bonitão, você chama a pessoa de marketing de influência e seu LinkedIn lindo, maravilhoso. A pessoa pode ser nada. Então, assim, eu acho que as pessoas te conhecem por essa troca que você faz. É um código que você coloca no fone que a pessoa, caramba, aquele maluco me ajudou lá naquele ano e hoje olha como é que o cara tá aí. Assim, você pode ajudar ele hoje. Então, assim, acho que é pela troca mais humana do que outra coisa. E, assim, no meio que a gente vive hoje, internet e tudo mais, essa quantidade de fake news que existe, as bell peças da vida, eu acho que tá faltando muito isso em si. As pessoas diminuírem um pouco e fazerem mais. E são essas trocas, assim, que acabou valendo muito daqui pra frente. Deixa eu só complementar o que o Gabriel falou aí. A gente é bem na moda aí todo mundo falar network, a gente tem que fazer network. Na verdade, como é que eu enxergo network? Network não é você lembrar das pessoas. É as pessoas lembrarem de você. Então, quando alguém lembra de você, é que o seu network foi bem feito. É que você Boa. Conseguiu se vender. A indicação boca a boca. A Joy é especialista nisso. Alguém lembrou dela. Não adianta ela lembrar das pessoas. Lembrou porque ela já fez alguma coisa muito boa e que ajudou muita gente. O interessante também é que quando alguém te procurar, você fala, como você chegou em mim? Entende? Porque você vai descobrindo a fonte de onde é.
veio uns 5 aqui já, assim, eu tava passando mal hoje e eu não tava respondendo o telefone. Veio uns 5 já falar assim, caramba, o tal fulano de você falou de mim e eu tô assim, cara, calma aí. Deixa... Quem indicou, né? Resumindo um pouco, assim, o nosso tempo tá acabando, negócio social é uma parada que é um pouco deturpada no Brasil, que a galera fala, ah, negócio social é um negócio que você ganha dinheiro e ajuda os pobres. Não é bem assim, negócio social é uma empresa que não visa lucro. E aí ele, eu falei, por que negócio social não dá grana? Ah, todo mundo quer dinheiro no final, todo mundo precisa pagar as contas no final do mês, e basicamente hoje a gente tem uma concentração muito grande de empreendedores bons que estão focando em ganhar dinheiro e não em ajudar os outros ainda. Mas isso é consequência. O Bill Gates, por exemplo, ele é bilionário e agora ele está focado em causas sociais. Então, acho que é o momento do empreendedorismo que a gente está vivendo. Por isso que a gente não tem tantos empreendedores sociais e projetos sociais grandes e esse tipo de coisa. É consequência da fase. O nosso ecossistema é muito... Mas virgem. Quando você diz, tipo, startup é feita para resolver um problema... automaticamente, se você está sendo social, você está resolvendo um problema da sociedade. Mas o pessoal quer resolver o problema que dá dinheiro, né? Que dá dinheiro. E não se contenta com um salário de 5, de 10, de 20, que é um salário cada vez mais infinito, né? E no caso do Yunus, não. Ele, no livro dele, ele mostra que ele tem mais de 200 empresas. 200 empresas. Simplesmente, ele abre a empresa, arruma a galera, o time descentralizado, ele faz só o papel dele, ele só ganha proporcional à tarefa dele. O resto... é a equipe que dá conta. E aí, assim, vai abrindo novas empresas. E essa mentalidade é muito legal. E no livro dele, vocês podem se desenvolver. Uma coisa que é interessante vocês verem é que a gente tem crianças aqui. Eu estou residente lá no Google Campus. E crianças, aparentemente, são bem-vindas, mas não são no ambiente de trabalho. Porque é estressante. A criança demanda uma atenção. Só que a criança, ela te traz um senso de comprometimento com o futuro. Você está sempre atento que tem uma próxima geração que depende de você. E é legal você morrer e deixar o mundo um pouquinho melhor do que você encontrou. Bom, a gente já falou dos 3 graus de separação, que a gente está 3 graus de pessoas de separação do mundo. A gente já falou do lance de descentralização. Aqui é o exemplo, né, da separação que você está de qualquer pessoa do mundo. Mas aí no vídeo da Campus Party de Minas Gerais, vocês vão poder ver essa explicação. Essa aqui é a comunidade de transparência. Então, a gente pega um job, a gente compartilha o contato do cliente num grupo do Facebook, que todo mundo tá lá, do WhatsApp, que todo mundo tá lá dentro. E aí as pessoas vão, putz, eu me encaixo com essa parte, eu acho que eu posso ser útil para isso, eu acho que eu posso ser útil para isso. E aí a gente forma um time e eu não preciso ter responsabilidade de diretor. Se o projeto cair, eu não vou me queimar com o cliente que foi até mim. Porque simplesmente foi o coletivo que falou, cliente, desculpa, não dá. Entende? Não é mais aquela coisa de, tipo, centraliza a responsabilidade. Pô, o Renan não tá entregando. É culpa do Renan. A empresa é do Renan. Não, é a empresa do coletivo. É o coletivo que tomou a decisão. Cliente, nós não vamos fazer para você. Nós não temos tempo útil e, enfim, preço e o que for. Transparência. Melhor desse link aqui. Acho que... a gente ia botar o videozinho do Gandalf, assim, para dar uma animada, mas... eu não sei se dá. Pergunta, eu acho que pergunta uma coisa muito difícil. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai ficar aqui uns minutos infinitos. A gente tem um banner ali do lado da IBM Blue, tem um banner lá, transparência. A gente vai ficar lá até o dia 4. E aqui também a gente vai ficar no final, então se alguém quiser vir trocar ideia, se conectar. Enfim, tamo junto. Valeu, galera, é isso aí.